o esporte de todos. A música de hoje. A notícia de agora. Tabajara, bom motivo para se ouvir rádio. A partir de agora, programa Alô Comunidade. O dia a dia das associações de bairros, a pauta que vem das rádios comunitárias, notícias de interesse de nossas comunidades que não saem na mídia convencional. Tudo isso e muito mais no Alô Comunidade, um programa da Sociedade Cultural Posse Nova República e do coletivo de jornalistas Novos Rumos. Alô Comunidade. Quatorze horas e 4 minutos no relógio da Tabajara AM. Alô Paraíba, alô Brasil, alô comunidade. Começando agora um programa da Rádio Comunitária Zumbi dos Palmares, em parceria com a Rádio Tabajara da Paraíba AM. Projeto que tem as rádios comunitárias Acauanda e Aparecida. Conosco também a Rádio Comunitária Diversidade do Jardim Veneza, Rádio Comunitária Lagoa FM de Lagoa de Dentro, Rádio Comunitária Voz Popular da Comunidade São Rafael aqui em João Pessoa, Rádio Independente do Timbó, Comunitária Rainha de Itabaiana, e agora conosco a Rádio Comunitária Mituaçu, que se prepara para transmitir em FM, já que acaba de receber a outorga do Ministério das Comunicações. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. E vamos operar na comunidade Mituaçu, zona rural de João Pessoa, capital da Paraíba do Norte. Alô Comunidade também tem uma parceria do coletivo de jornalistas Novos Rumos e Ponto de Cultura Cantiga de Ninar de Itabaiana. Meu nome é Fábio Moza, às suas ordens, e comigo ao vivo no estúdio da Rádio Tabajara Paraíba, os companheiros Beto Palhano e Dalmo Oliveira. Boa tarde, Beto Palhano. Boa tarde a todos os ouvintes do programa Alô Comunidade e de todos os ouvintes da Rádio Tabajara AM e FM. Nós estamos ao vivo aqui direto dos estúdios da Rádio Tabajara. Faltando 142 dias para acabar o ano aqui. Informando ainda que hoje é o dia do estudante, no dia 11 de agosto do ano de 1827, o imperador Dom Pedro I assinou um decreto imperial que criava dois cursos de direito no Brasil, um em Olinda e outro em São Paulo. As duas escolas tornaram-se muito importantes porque formando gerações de juristas, intelectuais e políticos brrasileiros. No dia 11 de agosto de 1927, 100 anos depois da criação dos cursos jurídicos no Brasil, a data passou a homenagear todos os estudantes. É assim que todos os anos, pelo menos um dia, todos se lembram de homenagear aqueles que se esforçam todos os dias estudando. E o que é estudar? É observar, é ensaiar, memorizar, usar a inteligência, exercitar-se, pensar, conhecer, analisar. Também é se conhecer melhor. Por isso, todos nós somos estudantes. Dalmo Oliveira, o que teremos hoje nesta edição do Alô Comunidade? Boa tarde, Beto Palhano, Fábio Moser. Agora são 2h07. Programa de hoje especial do Alô Comunidade. Nós teremos várias matérias sobre o universo da democratização da comunicação, como sempre, o universo das comunidades aqui no estado da Paraíba, especialmente das emissoras de rádio comunitária. Muita notícia aí pelo interior da Paraíba e também aqui na região de João Pessoa. Por falar em dia do estudante, quem precisa estudar um pouco mais é o Mano Menezes, né? Que parece que não aprendeu ainda a lição. E como vocês ouviram ainda há pouco na resenha esportiva aqui da Tabajara, o Brasil deixou de levar a medalha de ouro ainda há pouco nos Jogos Olímpicos de Londres. Infelizmente, para a nossa nação, e felizmente para os paraibanos, o Hulk fez o gol de honra da seleção brasileira. A gente fica triste com essa notícia, mas alegre na perspectiva de que o Brasil se prepare melhor para a Copa do Mundo, que está sendo preparada para acontecer no nosso país. Teremos também aqui no dia de hoje uma matéria que nós fizemos a semana passada lá na comunidade quilombola de Mituaçu,
que está se preparando, como disse o Mozart, para implantar sua emissora FM comunitária nos próximos dias. E nós estivemos lá na semana passada e fizemos uma matériazinha especial sobre a comunidade Mituaçu, com a companheira Geilza e os demais companheiros ali da comunidade, aqui na zona sul, aqui da zona rural, aqui da grande João Pessoa. Daqui a pouco a gente vai estar soltando esse material. Nós temos também, já nos estúdios, as companheiras da Rede de Mulheres de Terreiros, que estão realizando de ontem até amanhã na Fundação Casa de Zé Américo de Almeida, ali no Cabo Branco, é a terceira edição do Encontro Paraibano de Mulheres de Terreiros e a segunda edição do Encontro Nordestino de Mulheres de Terreiros. Por isso, João Pessoa está recebendo, nesses três dias, muitas mães de santo, muita gente ligada às religiões de matriz africana, para discutir essa questão da religiosidade afro-brasileira aqui em João Pessoa. Nós damos então boas-vindas a todas e todos que participam desse evento. Daqui a pouco a gente conversa com a mãe Lúcia de Oiá, que veio do Recife, e a companheira Dulce, que está na organização do evento, que também está conosco aqui, é Maria Marques, que também está no apoio do evento e vai falar um pouco sobre a organização do evento em si e toda essa temática ligada à religiosidade do povo paraibano. Pois é, daqui a pouco vamos conversar com Dona Célia e outras mulheres, que elas vão contar porque amam o rádio, porque passaram a amar o projeto de rádio comunitária lá na comunidade e porque o rádio é tão importante para eles. Daqui a pouco essa matéria. E hoje também no Música Popular Paraibana de Qualidade, vamos ouvir a música do compositor paraibano Livardo Alves, na interpretação do meu companheiro Walter Luiz. E enquanto a gente vai passar umas notícias do mundo de rádio comunitárias, vamos entrevistar a mãe Lúcia de Oiá, a Dulce e Maria Marques, entremeando com as notícias, né? Dizendo, você estava falando em Olimpíada, eu lembro que a Paraíba teve três atletas ganhadores de medalha nessa Olimpíada. Palhano. Eu quero registrar aqui que hoje Daniela Guimarães, que é prima de minha grande amiga Araceli Caju, está aniversariando, completando seus 40 anos, 4 décadas de vida, e está comemorando esse aniversário no Recanto do Sales, no Zé Américo. Inclusive, fui convidado para aparecer por lá. Daniela é formada em Educação Artística e é uma amiga de longas datas. Um alô especial para Jacinto Moreno, que teve seu curta-metragem, O Táxi, classificado no Festival Internacional de Cinema, que aconteceu no Rio de Janeiro. Jacinto não pôde ir para o Rio, não apareceu ninguém para ajudar nas passagens, e ele não pôde representar seu filme. Agora, seu novo filme, Uma Luz no Fim do Túnel, foi classificado e vai competir no Festival de Cinema de Cabo Frio, que vai acontecer no período de 1 a 9 de setembro de 2012, também no Rio de Janeiro. A gente espera que dessa vez ele possa ir representar seu filme. Jacinto Moreno até faz um apelo a quem puder patrocinar sua viagem para representar o audiovisual paraibano. Quem quiser ajudar, ligue para o celular de Jacinto, que é 8867-2270. 8867-2270. É isso aí, agora são 2h12. Queremos mandar um alô também para Fábio Galdino, que está conosco aqui acompanhando o programa nos estúdios e também está envolvido na programação desse encontro que eu falei ainda há pouco. Daqui a pouco a gente vai conversar com os realizadores e a nossa convidada especial sobre essa temática. Eu quero mandar um alô também, Fábio, para os pais, que amanhã é Dia dos Pais, o Alô Comunidade se antecipa e manda um alô especial para os pais que acompanham o Alô Comunidade, especialmente para o Fernando Santos, o nosso amigo taxista aí que trabalha no aeroporto, que escuta todo sábado o programa e que deve estar sintonizado
no dia de hoje também no Alô Comunidade. Mandar um alô especial para os pais da comunidade do Geisel, né? Que é a comunidade onde nós atuamos pela Associação Cultural Posse Nova República, e amanhã deve estar acontecendo várias comemorações, principalmente os pais peladeiros aí que batem a sua pelada no centro comunitário. Um alô aí para Silvio Lixo e toda essa turma aí do Geisel, que tradicionalmente faz a comemoração do Dia dos Pais no Conjunto Geisel. Olha, tem uma notícia aqui sobre a questão das cotas ainda. É que o Senado Federal aprovou na última terça-feira, dia 7, o projeto de lei da Câmara, que veio da Câmara, né, Federal, que é o PLC 180/08, que institui o regime de cotas nas universidades públicas e instituições técnicas federais de ensino médio. O projeto prevê que 50% das vagas de universidades federais públicas sejam destinadas a alunos egressos de escolas públicas. Destas vagas, 25% serão destinadas aos alunos com renda familiar de até 1,5 salário mínimo per capita. Para os outros 25%, não há nenhuma delimitação de renda para a concorrência das vagas. Para os 50% das vagas dos egressos das escolas públicas, o critério para a distribuição de vagas raciais deve seguir a porcentagem de negros, índios e pardos da cidade onde a universidade está localizada. Além disso, determina que sejam feitas avaliações periódicas a cada 10 anos para determinar a eficácia da aplicação dessa ação afirmativa. Para uma instituição que oferece 1.000 vagas no período de um ano, por exemplo, 500 vagas serão destinadas aos alunos egressos da rede pública de ensino e as outras 500 continuarão sendo de livre provimento. É uma boa notícia para a comunidade afrodescendente, principalmente aqui no Brasil. É o Senado Federal, então, legitimando a política de cotas nas universidades e nas instituições públicas de ensino federal. Alô, comunidade ao vivo, 14 horas e 15 minutos, ainda sobre cinema paraibano. Tem um filme que é ligado ao movimento de rádios comunitárias que a gente acaba de lançar com patrocínio do Fundo Municipal de Cultura de João Pessoa, através da FUNJOP. Trata-se do documentário em vídeo Feminino Plural, que trata da participação feminina em projetos populares de radiodifusão comunitária na Paraíba. Uma realização do Ponto de Cultura Cantiga de Niná, Rádio Comunitária Zumbi dos Palmares, com direção de Rodrigo Brandão, fotografia de Jacinto Moreno, roteiro e música minha, de Fábio Moza, e a participação das atrizes das Dores Neta e Adriana Felizardo. Eu quero mandar um alô aqui para o meu colega, meu amigo, colega de trabalho, Jorge Alexandre, que está nos escutando neste momento, ao vivo e a cores. O Davi Andrade do Monte, amigo nosso, eu tenho um amigo de fato, que também está nos escutando nesse momento. Em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, né? Goiânia, Goiás. Ele está em Goiânia, Goiás. Ele estava em Palmas, né? Estava em Palmas, agora está em Goiânia, Goiás. Inclusive mandou um e-mail para mim dizendo que nesse final de ano estará aqui em João Pessoa. Esta notícia está no blog, essa notícia falada por Fábio agora há pouco, está no blog da Rádio Comunitária Zumbi dos Palmares. www.radiozumbijp.blogspot.com www.radiozumbijp.blogspot.com. Esse filme, Feminino Plural, vai concorrer ao 7º Encontro Nacional de Cinema e Vídeo dos Sertões, a ser realizado em Floriano, Piauí, entre os dias 7 e 11 de novembro de 2012. O 7º Encontro Nacional de Cinema e Vídeo dos Sertões é um projeto selecionado pelo programa Petrobras Cultural, promoção do Pontão de Cultura, Cultura Viva ao alcance de todos. Dalmo. Beleza, agora são 2 horas e 18 minutos. Vamos começar então, Fábio, o bate-papo. Dá um boa tarde, então. Eu queria mandar um boa tarde antes também para Fabiana Veloso,
Júlia Veloso, Davi Veloso, que tá todo mundo escutando o rádio lá, lá em casa. Um abraço, daqui a só pouco a gente... Só faltou Caetano Veloso, que tá completando 70 anos, que a gente manda os parabéns pra ele. Exatamente, um abraço pro Caetano Veloso, que completou 70 anos também. E pra Dona Zalba Cabeleireira, que também escuta o nosso programa na Torre, todo sábado, às 14h. Olha, nós estamos com o Twitter aberto, você pode twittar com a gente, é o nosso, no nosso perfil é Alô Comunidade PB, aí no Twitter. E também pode ligar aqui para a rádio e interagir com a gente no 3218-7928. 3218-7928. E você pode estar passando, inclusive, informações da sua comunidade, fazendo divulgação da sua festa comunitária e outros assuntos de interesse das comunidades aqui em João Pessoa e na Paraíba. Tem também, você pode mandar torpedo também para o... O 8897-1340, manda um torpedinho que a gente lê no ar daqui a pouco aqui dentro do Alô Comunidade. Agora são 2h19, queria dar boa tarde então para Mãe Lúcia de Oiá, que veio especialmente do Recife para participar do terceiro encontro paraibano de mulheres de terreiros e o segundo encontro nordestino no Brasil, Mãe Lúcia. As religiões de origem africana, especialmente o candomblé, foram dominadas pelas mulheres, comumente chamadas de mães de santo. As ialorixás também são consideradas nos ambientes dos terreiros como zeladoras ou cuidadoras dos orixás, inquices, vundúcins e outras entidades e guias espirituais. Parte dessas sacerdotisas que atuam no Nordeste brasileiro estarão em João Pessoa, como eu já disse, até amanhã para esse evento. Eu queria que a senhora, então, falasse um pouco da importância de reunir as mulheres de terreiros no Nordeste e qual é a perspectiva do encontro para esse dia de hoje e para amanhã. O que é que vocês querem discutir e tirar lá no evento lá que está ocorrendo em Cabo Branco? Muito boa tarde. Primeiro, boa tarde a todos e todas. Os ouvintes, me permitam adentrar a casa de vocês, me deem licença para que eu possa fazer isto, não é? E quanto ao que você me perguntou, meu querido, esse encontro é de suma importância. Primeiro, para o empoderamento dessas mulheres. Segundo, mostrar ao mundo que existimos. E que esta existência, não é de agora, embora para muitos elas se tornem invisíveis. É muito importante, mas muito importante mesmo, que atinjamos todas as perspectivas a que este encontro vislumbra o empoderamento, o fortalecimento da matriz africana e a necessidade e realização de políticas públicas para este segmento que não tem vez. Então, nós temos que fortalecer as mulheres. Temos que mostrar para os governantes a nossa existência. Temos que fazer não um só encontro por ano, mas vários encontros, vários fóruns, onde o povo de matriz africana possa protagonizar isto e discutir e tirar propostas aonde este povo seja contemplado. Eu não sei se vai ser fácil, porque nada para o povo negro afrodescendente é fácil. Mas que nós vamos bater o martelo, com certeza vamos. E é para isto que estamos aqui. Obrigada, Dalmo, a Fábio e o Beto, por esta oportunidade, não é? Estou aqui, pode perguntar. Nós vamos fazer falar alguma coisa sobre Mãe Lúcia de Oiá,
sobre todos os segmentos onde ela participa nesse movimento. Mãe Lúcia de Oiá Yalorixá de matriz africana, mestra Juriô, presidente do Conselho de Direitos Humanos de Pernambuco, conselheira de igualdade racial, conselheira da Rede de Mulheres Religiosas e conselheira fiscal do povo de terreiro. São 14 horas e 23 minutos. Vamos fazer uma pergunta aqui à mãe Lúcia de Oiá e depois a gente prossegue com o noticiário. E sobre a casa, o terreiro, como a senhora define o terreiro? É uma casa religiosa? Tem semelhança com a escola, com a universidade? Uma casa terapêutica, onde as pessoas buscam cura? Como a senhora define o terreiro? É uma família, por exemplo? Com certeza. O terreiro é uma família, é uma casa de acolhimento. É um espaço pedagógico, é um espaço de cura e um espaço de aprendizagem. Apesar da globalização estar destruindo a primeira sociedade do mundo, que é a sociedade familiar, os terreiros ainda guardam isto com muito carinho e com muito respeito. Porque é nos terreiros onde os jovens ainda se reportam aos mais velhos, dizendo aonde vai, com quem estão e que horas voltam. E isto a gente não vê mais na sociedade familiar, nem a madre poder, nem o padre poder. Muito bem, nós estamos apresentando aqui o programa Alô Comunidade ao vivo, Tabajara M. Eu mando um alô especial para a poeta Clemilda Gonçalves e para o poeta cantador Heleno Alexandre, lá da Rádio Comunitária Sapé, na cidade de Sapé, que está nos ouvindo nesse momento. Alô para a artista plástica Jandira Lucena, de Itabaiana, para o mestre Walter Luiz, que daqui a pouco a gente vai cantar no programa. E um alô para o meu compadre professor Josa, lá em Mari, jornalista e editor do jornal O Farol, em Mari, na Porta do Brejo Paraibano. Beleza, agora são 2h25. Mãe Lúcia, a senhora está atuando no Conselho de Direitos Humanos lá em Pernambuco. Como é que se dá a participação do povo de terreiro e na perspectiva do direito, quais são os principais direitos violados que a senhora defende dentro do Conselho Pernambucano? E que experiências os outros estados podem adquirir lá da experiência de vocês em Pernambuco na defesa do direito, principalmente do direito da religiosidade das pessoas, já que hoje a gente tem percebido um desrespeito, vamos dizer assim, com as religiões, principalmente as nossas religiões de matriz africana. Como é a sua experiência lá no Conselho? Bem, qual é a sua função? A senhora está na presidência? Estou na presidência deste Conselho e isso muito me enobrece, não é? Porque nós temos duas cadeiras, a matriz africana dentro deste conselho tem duas cadeiras, onde eu estou como presidente, onde tem uma suplente chamada Mãe Elza de Iemanjá, também de Pernambuco. E o nosso papel dentro do conselho não é só defender os direitos do povo afro, mas sim o direito à vida, o direito a clero, o direito à crença e o direito de ter direito de ser o que somos. Porque se nós não tivermos muito cuidado, se nós não prepararmos as nossas casas, as nossas iais, o nosso povo de santo, do jeito que está caminhando a intolerância, podemos terminar numa guerra santa. E não é isso que queremos, ao contrário. Nós somos pessoas de paz, onde se respeita a natureza, onde se respeita as matas, os rios, os mares e o outro ser humano. A gente não está querendo muita coisa, a gente está querendo o respeito que nos é devido. Quando a ignorância das pessoas forem debaladas, que elas possam entender a diferença dessa religião, então o mundo será bem melhor, com certeza.
Beleza, agora são 2h28. Fábio, é o seguinte, o Complexo do Alemão ganha uma rádio comunitária feita por mulheres, lá no Rio de Janeiro. O Complexo do Alemão ganhou a Rádio Mulher, um ambiente comunitário, projeto que faz parte do programa Nas Ondas do Ambiente, promovido pela Secretaria do Ambiente, em parceria com a Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos, lá do Rio. A 98.7 FM fica no Casarão da Cultura, na comunidade, e é coordenada por 6 moradoras locais que fazem a produção, locução e transmissão dos programas. Cada uma das moças recebe uma bolsa de R$ 178 por mês, pagos pelo governo do estado do Rio. O secretário de Meio Ambiente visitou o local e assistiu os eventos que marcaram o início oficial da atuação da rádio, entre eles uma apresentação infantil de dança. A equipe da rádio aborda temas como a Lei Maria da Penha, assuntos relativos à saúde da mulher, como prevenção de DSTs e de gravidez na adolescência, e assuntos de utilidade pública a serviço para todo o entorno do Complexo do Alemão. Até o momento, a Rádio Mulher conta com 3 programas fixos: o Sabadão Comunitário, das 10 ao meio-dia, com a divulgação de eventos e ações sociais na comunidade; o Som da Tarde, de segunda, quarta e sexta-feira, das 14 às 16 horas, com músicas que vão do forró ao axé; e o informativo Manhã do Complexo, de segunda a sexta-feira, às 10h30, das 10h30 ao meio-dia. Segundo o superintendente de Educação Ambiental, lá do Rio, Lara Moutinho, as rádios comunitárias são reconhecidamente um instrumento de mobilização social. 14 horas e 30 minutos, quem está no ar é o nosso companheiro Zuma Nunes, que é o nosso repórter avançado lá de Mangabeira. Zuma Nunes, diga aí, meu compadre, boa tarde. Boa tarde, Mozart, boa tarde, Dalmo Oliveira. Eu assisto esse programa aí, tenho assistido assiduamente todos os sábados, e acho um importante instrumento aí de militância política também, né? Política social, política comunitária. E quero também mandar um abraço para a mãe Lúcia aí. Acho que essa questão do atraso que algumas pessoas ainda praticam sobre as religiões de matriz africana, o preconceito principalmente, é uma coisa triste, Mozart. Quero dizer uma notícia boa, notícia alegre. Hoje o Maracatu pega o elefante e vai fazer um cortejo aqui em Mangabeira 4, aqui na comunidade da Vila Mangueira. E vocês todos estão convidados. Nós vamos fazer um bonito cortejo aqui na Vila Mangueira. Convidamos você, Mozart, que é um grande guerrilheiro da cultura popular, para participar desse nosso cortejo hoje à tarde aqui. Um abraço a todos aí. Quero dizer à mãe Lúcia que a luta dela é importante. Que horas é o cortejo e você tem alguma pergunta para a nossa convidada? Caiu. Ok, caiu a ligação do meu compadre Zuma. Palhano, tu tem algum alô para dar aí? São 14 horas e 31 minutos. Meu alô para Gilberto, o Mago Júnior, Gilberto Baixo Júnior, editor do blog Rádio Zumbi. Que você acessa o endereço www.radiozumbijp.blogspot.com, que eu falei ainda agora. Eu acho que seria interessante mãe Lúcia fizesse um breve histórico da religião da Umbanda, essas coisas. Isso depois dos comerciais. ZYI 689, 1110 kHz. Rádio Tabajara M. João Pessoa, Paraíba. As rádios Tabajara AM e FM também estão na internet. Acesse www.radiotabajara.pb.gov.br e ouça a melhor programação da Paraíba. O pintor João Câmara Filho nasceu em João Pessoa, Paraíba, em 1944. Estudou no curso livre da Escola de Belas Artes da Universidade Federal de Pernambuco, entre 1960 e 1963.
um dos mais respeitados artistas plásticos do Brasil, com trabalhos como Cenas da Vida Brasileira, 10 Casos de Amor e a série Duas Cidades. Fez exposições coletivas e individuais no Brasil e no exterior. João Câmara, nasceu em João Pessoa, é paraibano como você. Agora, as suas manhãs de domingo, tem muito mais alegria e informação. Programa Domingo no Rádio, das 6 às 8 da manhã, com apresentação de Pessoa Júnior. Ligue e participe do programa mais alegre e informativo do Rádio Paraibano. Programa Domingo no Rádio. Todos os sábados, na Praça Rio Branco, no Centro Histórico de João Pessoa, tem Sabadinho Bom. Venha e traga a sua família. Sabadinho Bom. Praça Rio Branco, um espaço onde o choro é sempre motivo de alegria. Todos os sábados, venha curtir o melhor do chorinho da Paraíba e do Brasil. Sabadinho Bom. A partir do meio-dia, promoção FUNJOP, Prefeitura de João Pessoa. Apoio Cultural, Rádio Tabajara. No melhor som, com muito mais música e no esporte, com o Scratch do Rádio. Tabajara, bom motivo para se ouvir rádio. Com 14 horas e 34 minutos, ao vivo aqui na Tabajara, o programa Alô Comunidade, programa da Rádio Comunitária Zumbi dos Palmares. E vamos ler aqui com o nosso companheiro Beto Palhando, o noticiário do Movimento de Rádios Livres e Comunitárias. Absolvido proprietário de rádio comunitária em Sergipe, que havia sido condenado a mais de 2 anos de prisão. O proprietário de uma rádio comunitária da cidade de Ilhas das Flores, em Sergipe, foi absolvido pela Justiça Regional após ter sido condenado a 2 anos e 6 meses de prisão por manter em funcionamento a rádio sem autorização da Agência Nacional de Telecomunicações, a famosa Anatel. Esse informe está no site da Procuradoria-Geral da República. A decisão da Justiça foi baseada no parecer do Ministério Público Federal, ao qual o proprietário da rádio comunitária FM, José Eduardo Rocha Santos, recorreu após ter sido condenado criminalmente em primeira instância, noticiou o site Sergipe Notícias. Em parecer sobre o caso, o Ministério Público Federal afirma que não configura crime a radiodifusão em baixa potência e pouco alcance. O caso, portanto, seria apenas uma irregularidade administrativa. É importante você notar que o blog noticiou a absolvição do proprietário, entre aspas, proprietário da rádio comunitária, entre aspas. É uma desinformação porque essas rádios, a rádio comunitária não tem proprietário. Ela é ligada a uma associação sem fins lucrativos e é controlada pela comunidade. Se essa rádio é de propriedade de alguém, não chega a ser uma legítima rádio comunitária. E hoje, dia 11, acontece em Porto Alegre, na Faculdade de Biblioteconomia e Comunicação, a Oficina de Comunicação Comunitária. O encontro é aberto a todos interessados em fazer, discutir e conhecer o funcionamento e a importância das rádios comunitárias no país. Vão estar presentes professores, comunicadores e estudantes. Dalma Oliveira, a gente poderia pensar em realizar um evento desse tipo aqui em João Pessoa ou em outra cidade da Paraíba para debater a legislação, a falta de apoio do Estado, a perseguição das comunitárias e outros temas. O que é que você acha? O movimento de rádios comunitárias está devendo isso aqui na Paraíba e esperamos que Abraço, né, aqui no Estado, tome alguma iniciativa nesse sentido. A gente está disposto lá no, na Sociedade Cultural Pós-Nova República, né, Fábio, a fazer essa discussão, mas ano eleitoral é complicado e o pessoal está todo mobilizado na campanha e acaba esquecendo a luta social. A gente perde vários meses por conta das eleições. Falar em eleições, a gente quer alertar os companheiros de rádios comunitárias com a legislação para as eleições, que não pode estar fazendo apologia aos candidatos A, ou B ou C. E vocês têm que tomar cuidado porque o Ministério das Comunicações tem sido muito rígido, principalmente com as rádios comunitárias. E se as emissoras comunitárias vacilarem,
na legislação eleitoral esse ano podem estar arriscadas a perder as suas concessões. E a gente tem que tomar esse cuidado para não estar infringindo aí a legislação eleitoral. Agora são 2h38, vamos retomar aqui a conversa. Tem mais alguma coisa, Beto, aí? Ah, vou mandar um alô pro meu mano, Romualdo Palhano, que está nos escutando lá no Macapá. Um alô para Andresa, da comunidade Boa Vista do Geisel. Alô para Josué Barriga de Mel, na Rádio Comunitária Diversidade. Alô para Marcelo da Diversidade. Geilza, da Rádio Comunitária Mituaçu. Alô para Alexandre do Bardo. Alexandre do Geisel. Para Mamute. Pastor Evandro, nosso amigo Macarrão do Vieira Diniz. E alô especial para a companheira Adriana Felizardo, no bairro de Novaes, aqui em João Pessoa, que nos escuta neste momento. E o meu alô especial também vai para o meu compadre doutor Jean Monteiro, que também está escutando o programa, viu, meu compadre Jean, meu companheirinho lá de Mari, que fundou comigo a Rádio Comunitária Araçá de Mari. Um alô para dona Lúcia Conceição, que mora lá em Jaguaribe, lá perto do Hemocentro. Alô também para Jânio Lutero, lá de Cabedelo, ouvinte e assíduo do programa Alô Comunidade. José Veloso da Torre, para Mário Gomes Filho, meu compasso de Twitter, o Mário Gomes. E falando em Twitter, diga aí, Dalmo, quais são os nossos contatos no Twitter para mandar o torpedo para o Alô Comunidade, como é que é? Olha, se você estiver na internet agora, você pode twittar para o Alô Comunidade PB, né? Que é a nossa identidade aqui no Twitter. E a gente vai estar replicando aí suas notas. O Twitter, que é esse microblog, você só pode escrever 140 caracteres de cada vez. Então você digita @alocomunidadepb e lá você pode estar mandando as notinhas pra gente. Olha, o programa também vai estar disponível na internet daqui a pouco. Ao vivo você pode escutar pelo site da Rádio Tabajara, que tem um link no portal do governo da Paraíba. E depois você pode escutar nos nossos sites e blogs, por exemplo, no diretodosanhaoá.com.br, que vai estar disponibilizando a íntegra da sonora desse programa de hoje. Logo mais, depois que terminar aqui, a gente coloca disponível através do YouTube. Agora são 2h40. Dalmo, antes de você introduzir a nossa entrevistada, a outra entrevistada, eu gostaria de fazer uma pergunta à mãe Lúcia de... eu estava falando aqui em off com a senhora sobre uma rádio comunitária que a sua organização mantém em Olinda, tá certo? É a Rádio Comunitária Amnésia, do Ponto de Cultura. Eu gostaria que a senhora falasse sobre essa experiência de comunicação popular e sobre o Ponto de Cultura. Mas sem querer interferir, já interferindo, primeiro eu gostaria que, como fala o Jô Soares, que ela fizesse primeiro aquela pergunta que eu fiz assim, um breve relato histórico sobre a questão da religião negra no Brasil, mais especificamente. Aí depois a senhora emenda. Como queira. Veja só, a religião de matriz africana foi trazida com os nossos irmãos escravos, não é? Plantada aqui por mulheres. É uma religião totalmente matriarcal. Nós existimos como religião bem antes de Cristo. Estamos dentro da Bíblia, no Êxodo 33. Êxodo 33 fala das tribos de Xangô, da imolação de animais para oferecer a Deus por Moisés. E hoje a discriminação não permite que se vá para a rua com indumentárias de terreiro, porque a gente pode correr o risco até de ser apedrejado. Mas isto, em vez de nos acuar, nos empurra para a frente. Porque são desafios vencidos a cada dia, com o maior número de comunidades afro-brasileira, com o pessoal do terreiro se reunindo, com o pessoal de terreiro tendo voz.
a única coisa que ainda nos falta, e por culpa nossa, é ter uma bancada política legítima em todos os espaços políticos. Descendo da presidência para o Senado, Câmara Federal, Câmara Estadual e a vereança. E isto é que ainda nos falta. Se conseguirmos isto, sairemos do passinho de elefantinho, dois para frente e um para trás. E passamos a dar os passos da zebra ou da girafa, porque são imensos, não é? E da nossa rádio, ele é terrível, né, menino? Como é que eu digo que é em off? Ele diz, olha, eu sei que eu falei na senhora em off, mas... Bem, a nossa rádio está lá no Ponto de Cultura, do qual faço parte, não é? E atendendo a comunidade, não só com informação, mas com programas. É a Amnésia, Rádio Amnésia. Com programas informativos, com um programa para criança, com os contos de Ifá, com a minha filha Bete de Oxum. Com o programa Praz e Alorixás, o qual eu faço parte deste programa. Com o programa de difusão mesmo, de serviço para toda a comunidade do Guadalupe e o entorno. Isso já vai uma briga bem grande, né, há algum tempo, para que a gente possa legitimar. Como é que eu posso fazer comunicação se o Ministério não me permite? Mãe Lúcia, por falar nisso, nós tivemos a conferência de comunicação e nela saiu uma resolução que o governo deveria apoiar preferencialmente as comunidades de terreiros e comunidades, as comunidades ligadas à afrodescendência, vamos dizer assim. Que tipo de apoio a senhora acha que precisaria ser dado, além da legalização burocrática? Que tipo de apoio o governo deveria dar, inclusive no âmbito estadual e municipal, para que essas comunidades botassem TV e rádio comunitária no ar? O que é que está faltando, por exemplo, lá na sua comunidade, para que a religião de matriz africana possa ter um canal também de comunicação, já que as outras religiões, quase todas elas têm, né? Ousadamente, eu quero lhe dizer, né, que esta rádio vai para o ar, e beneficia a maior parte do povo de terreiro, com informativo de tudo, da saúde, das folhas, das rezas, da comida, da cultura em si. Nós temos também a apresentação de um cinema chamado Cinema Macaíba, onde a gente apresenta filmes ligados ao povo negro. O que é que nós precisaríamos? Nós precisaríamos que as concessões que o governo dá para determinadas televisões fossem revistas. Fossem revistas, sim. Não estou aqui falando de A ou de B. Mas ligue sua televisão às 21 horas para ver qual programa que você tem. Exceto a Globo, que também não é um programa que lhe abasteça. Não é? Que entra na sua casa sem pedir licença e se estabelece. Ah, mas não tem que mudar. Mas vai ver o quê? Se muitas comunidades, muitas casas, o único meio de comunicação é uma TV. Se tivesse uma TV para o povo afrodescendente, para o povo negro, para o povo que está nos guetos, nas favelas, que trouxesse o informativo da saúde, que trouxesse pertencimento e valorização dessas pessoas, será que nós não estaremos em outro patamar? Mas como é que você vê o negro na televisão? Ou ele é empregado, ou é marginal. Ele não tem um papel de ascendência.
não tem o papel de ascendência. São sempre papéis minimizados. E na religião nem se fala. Quando entra, é para desmoralizar. Porque lá ela não se planta, lá ela não cria raiz. E pedra que muito se muda não cria limo, já dizia um samba. Não é verdade? E é assim que nós nos sentimos. O governo precisa ter outra visão de comunicação. O governo precisa não só legalizar, mas dar subsídio para quem esteja na ponta poder se ver. A televisão não tem cara preta. E quando tem, é em papéis ínfimos. Ok, 2h49. Eu queria também perguntar à companheira Dulce, que está na organização do evento. Dulce, você, se você tem um cargo em Adagan, né? E o seu Ilé, o Ilé Axé Odé, Taojá, Siná. Ofá, Siná. Você atua aqui na cidade de João Pessoa. Qual é a ideia de estar organizando esse evento, Dulce, com as mulheres, principalmente as mulheres de terreiros aqui na Paraíba? Vocês já estão na terceira edição, né? Fale um pouco da organização, do evento em si. Boa tarde a todos. A organização do evento está ao cuidado da Rede de Mulheres de Terreiro. O objetivo desse encontro é levantar proposituras no âmbito de saúde, no âmbito da cultura, no âmbito de meio ambiente, e trabalharmos para que sejam encaminhadas para o plano nacional, plano municipal e estadual de políticas públicas para as mulheres e o plano municipal e estadual de cultura. Eu sou vice-presidente do Conselho Municipal de Cultura e a nossa proposta maior é justamente reunir essas mulheres de axé, trocarmos as nossas experiências entre o Estado e outro, vermos o que nós, quais os objetivos, o que nós já conseguimos e traçar outros objetivos e incluir metas que serão contempladas no plano. Para isso, todas as proposituras alavancadas durante o encontro vão ser direcionadas a Fernanda Tavares, da Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres do município, para que seja encaminhada para fazer parte do plano de política pública municipal. E será encaminhada pela minha pessoa aos organizadores do Plano Municipal de Cultura e pela Kédia Goretti, a articuladora do Plano Estadual de Cultura. Então, o nosso objetivo fundamental é essa. Este encontro vem todo ano, encontro nordestino, encontro paraibano, estamos entre nós, mulheres de terreiros, discutindo as nossas necessidades e a nossa visão de como está hoje a nossa comunidade. E quando se reúne nordestino, é a troca de experiência entre um estado e outro. Para isso, as mulheres saem de seus estados, venham até nós e ali nós sentamos, debatemos, colocamos e tentamos buscar os recursos dentro dos espaços de poder para podermos alavancar as nossas políticas demandas. Públicas, demandas. Ô Dulce, quantas participantes vocês vão ter nesses 3 dias dessa terceira edição? Nessa primeira edição, ontem nós tivemos uma participação de 130 pessoas. Hoje, nós já estamos com um grupo de 100 pessoas. Para amanhã, como é um dia dos pais, nós estamos esperando tanta repercussão, porque dia dos pais sabe como é. Mas, mesmo assim, eu acredito que nós vamos ter, no máximo, 50 pessoas para trabalhar as nossas demandas. Ok, Fábio. Quando são 14 horas e 52 minutos, o Alô Comunidade faz uma pausa agora para a gente ouvir a música de Livardo Alves, na voz de Walter Luiz, nosso companheiro Walter Luiz, que esteve nesse programa ao vivo nesses dias, algumas semanas atrás. Livardo Alves ficou imortalizado no cenário brasileiro por suas composições, entre elas a famosa marchinha carnavalesca, a Marcha da Cueca. Suas canções foram gravadas por nomes consagrados do cenário musical como Vital Farias,
Zé Ramalho, Flávio José, Cátia de França, entre outros nomes consagrados. Morreu aos 66 anos. Livardo deixou dois CDs gravados, Sol, com Parrá e Malandro do Morro. Ouçamos agora a música Paraíba, Meu Amor, de Livardo Alves, com interpretação de Walter Luiz. Olha a marchinha, vamos todo mundo arrastar pé. Walter Luiz e banda. Na minha terra não tem pau que não me suba, tem cajá, maçã, anduba, sucupira, tupara. Na minha terra tem palmeira e macaíba, minha terra é Paraíba, onde canta a minha. Na minha terra não tem pau que não me suba, tem cajá, maçã, anduba, sucupira, tupara. Na minha terra tem palmeira e macaíba, minha terra é Paraíba, onde canta a minha. Segura a roda, roda, menina, que a nossa sina é mesmo rodar. Segura a roda que a coisa tá preta, quem nasceu pra carrapeta nunca para de rodar. Roda girando no voo da borboleta, que um anjo de trombeta toca para anunciar. É Paraíba, Paraíba, meu amor, é Paraíba, Paraíba, meu amor. É Paraíba, Paraíba, meu amor, é Paraíba, Paraíba, meu amor. Na minha terra não tem pau que não me suba, tem cajá, maçã, anduba, sucupira do Pará. Na minha terra tem palmeira e macaíba, minha terra é Paraíba, onde canta o sabiá. Na minha terra não tem pau que não me suba, tem cajá, maçã, anduba, sucupira do Pará. Na minha terra tem palmeira e macaíba, minha terra é Paraíba, onde canta o sabiá. Segure a roda, roda, menina, que a nossa sina é mesmo rodar. A roda que a coisa tá preta, quem nasceu pra carrapeta nunca para de rodar. Roda girando no voo da borboleta, que um anjo de trombeta toca para anunciar. É Paraíba, Paraíba, meu amor, é Paraíba, Paraíba, meu amor. É Paraíba, Paraíba, meu amor, é Paraíba, Paraíba, meu amor. Arrasta o pé, que cê gostou. Agora são 2 horas e 56 minutos, você está ouvindo o Alô Comunidade, o programa de hoje ao vivo, direto aqui dos estúdios da Tabajara AM. Eu sou Dalmo Oliveira, da Rádio Zumbi dos Palmares, ali da comunidade do Ernesto Geisel. Programa ligado à Sociedade Cultural Posse Nova República. Hoje estamos batendo um papo aqui sobre mulheres de terreiro, com várias convidadas aqui, inclusive a presença de Maria Marques e também do nosso amigo Fábio, que estão acompanhando aqui o terceiro encontro de mulheres de terreiros aqui do estado da Paraíba. E nós vamos dar continuidade, então, nesses minutos finais, né, Fábio, desse bate-papo. Ô, Dalma, antes eu queria abrir um parênteses, que sendo amanhã o Dia dos Pais, eu queria mandar meu alô para meu pai, meu velho, meu mestre jornalista Arnul Costa, meu pai que mora em Sapé e foi comunicador da Rádio Comunitária Sapé FM, foi comunicador da nossa Rádio Comunitária de Mari, Araçá. Ele fazia um programa esportivo, fazia um programa de seresta. Hoje está doente, né? Problema de AVC, mas está se recuperando. Eu mando uma saudação especial, tá certo? E também mando uma saudação especial a todos os pais ouvintes do programa e especialmente por considerado nosso companheiro aqui, Dalmo Oliveira, que está ainda deslumbrado com a chegada do seu bebê, né? Do Davi. E dizendo que infelizmente hoje não tivemos tempo de apresentar a sonora com as companheiras da Rádio Comunitária Diversidade lá do Jardim Veneza. Fica para a próxima. A gente vai na próxima edição rodar essa sonora. Ficou, palhando, palhando. Lembrando
do Dia dos Pais, eu mandar um alô pro meu pai, que ele tá lá em cima, o Manuel Palhano, que minha mãe chamava carinhosamente de Neco, seu Neco. E quem nos ouve também é o radialista Edinaldo Trajano, da Rádio Comunitária de Cruz das Armas de João Pessoa. Para ele, nosso alô. Para Geraldo Figueiras, para o lutador de Karaté, Cílio Dragão do Geisel, e para a Zuma, que ainda agora ligou para a gente aqui, que é o nosso repórter avançado. E quem nos escuta nesse momento é Adilson. Adilson e Arnaldo lá, vizinho ao centro comunitário do conjunto Ernesto Gás. Estão lá com o radinho ligado, escutando e esperando que eu mando alô. Eu acho que eu já mandei, deixei de propósito pro final para ele ficar escutando o programa todo, né? Eu quero mandar, aproveitar a remessa de alô de hoje, que eu quero mandar também um alô pro meu considerado, meu amigo major da reserva da Polícia Militar, meu considerado Edmundo Alves. Ele tá também escutando o programa agora. Ele é de Areia, ele é músico, ele mora lá no bairro, lá no Cristo Redentor. E eu vou convidar, inclusive, meu compadre major Edmundo Alves para vir aqui no Alô Comunidade nesses dias, para a gente conversar sobre música, conversar sobre segurança pública, que ele é uma pessoa muito preparada. E também um alô para a tropa toda, para todos os meus compadres lá da nossa Polícia Militar, na pessoa do major Edmundo Alves, gente da melhor qualidade, seu Dalmo Oliveira. Beleza, aproveitar o Dia dos Pais também. Meu pai já foi, minha gente, mas eu vou mandar um alô para o meu tio Mariano, né? Um grande paizão também. Meu irmão Dácio e Dalmartim, que já são pais também. E para os colegas de trabalho, Marcos e Rui, lá da Superintendência Federal da Agricultura aqui no estado da Paraíba. São um pessoal que também está ouvindo o Alô Comunidade. E a gente manda dizendo que amanhã maneira aí na birita, porque não tem fígado que aguente. Também para nosso amigo lá do Geisel, o Marcelo Cidalina também, que nos escuta no Alô Comunidade. Eu queria então finalizar, deixar os microfones para a mãe Lúcia de Oiá, nossa convidada aqui do Pernambuco. Mãe Lúcia, eu queria que a senhora falasse um pouco ainda sobre essa questão da inserção das pessoas ligadas à religião de matriz africana e as pessoas do movimento negro nas decisões, vamos dizer assim, de políticas públicas, de um modo geral. Em que é que a gente pode avançar um pouco mais, mãe Lúcia, na definição dessas políticas públicas de promoção da igualdade racial? Olha, no exato momento nós estamos a passos muito lentos, mas estamos ocupando todos os espaços que por direito são nossos, mas que nós estávamos de fora, não é? Existe uma oficina no Ministério da Cultura, composto por 15 membros da matriz africana, entre Iais, Babais, Ogãs e Ekede. E isso está nos levando a definir algumas coisas com muita propriedade. E essas definições estão sendo avaliadas e nós estamos monitorando. São proposições que foram tiradas na oficina realizada no Maranhão, o ano passado, em novembro, onde minha Adagandúcia estava, né? E outras companheiras. E nós conseguimos avançar, que pela primeira vez nós estávamos dizendo para o governo o que queríamos. A coisa não estava vindo de cima para baixo, e sim da base para cima. Não está sendo fácil, mas a gente está acreditando que isto vai acontecer, até pelo Rio Mais 20, né? Que tivemos a cúpula dos povos, onde o povo afrodescendente também se fez presente. Se tirou um documento, foi entregue por a mãe Beata de Iemanjá para a ONU. E estes são os avanços, não é? Estes são os pequenos avanços, mas que são significativos. Eu acredito que se todo o povo de matriz africana se engajar, nós chegaremos lá. E não vamos nadar tanto e morrer na praia.
Agora, se continuarmos fechado nas quatro paredes do nosso terreiro, sem envolver o entorno, sem sair para o embate político, aí não chegaremos realmente a lugar algum. Ok. Agora são 15h03, nós estamos no minuto final do programa. Eu queria agradecer a presença de vocês nessa tarde aqui na Rádio Tabajara, dizer que o programa, apesar de só ser uma hora de programa, mas nós estamos com os microfones à disposição nos próximos sábados, viu, Dulce? Mariá também, sempre que houver eventos dessa natureza, a gente está com a programação aberta. Nossa finalidade é justamente essa, dar voz às comunidades. E agradecer então a vinda de vocês para estar esclarecendo um pouco mais sobre a religiosidade de matriz africana aqui na Paraíba. Fábio Moser, boa tarde para todos. Agradecendo a audiência das senhoras e senhores, agradecendo a presença dos convidados Fábio Galdino aqui nos estúdios, Dulce Maria Marques e Mãe Lúcia de Oiá. Até o próximo sábado com mais uma edição do Alô Comunidade. Dulce, tem alguma palavra? Eu gostaria de agradecer e aproveito o espaço e convido, como falou mãe, nós devemos sair dos nossos quatro cantos das nossas casas para trabalhar as nossas reais necessidades e fazer o governo nos ouvir. Amanhã, o evento hoje à tarde continua e amanhã estaremos levantando as proposituras para as nossas demandas. Espero a presença de todos, pais e mães de santo. E o presente às 9 horas da manhã, nós faremos um presente às águas. Contamos com a presença de todos. Vamos lá, meu povo, é a nossa hora. Se nós não dermos a cara, nós nunca vamos sair da escuridão. Sem querer resumir, mas já resumindo, como diz o nosso amigo Tião Lucena, o Tião Bonitão, boa tarde para todo mundo. ZYI 689, Rádio Tabajara, Superintendente. O empoderamento, o fortalecimento da matriz africana e a necessidade de realização de políticas públicas para este segmento que não tem vez. Então, nós temos que fortalecer as mulheres, temos que mostrar para os governantes a nossa existência, temos que fazer não um só encontro por ano, mas vários encontros, vários fóruns, onde o povo de matriz africana possa protagonizar isto e discutir e tirar propostas aonde este povo seja contemplado. Eu não sei se vai ser fácil, porque nada para o povo negro afrodescendente é fácil. Mas que nós vamos bater o martelo, com certeza vamos. E é para isto que estamos aqui. Obrigada, Dalmo, a Fábio e o Beto, por esta oportunidade, não é? Estou aqui, pode perguntar. Nós vamos fazer falar alguma coisa sobre Mãe Lúcia de Oiá, sobre todos os segmentos onde ela participa nesse movimento. Mãe Lúcia de Oiá é Yalorixá de matriz africana, é mestra júriô, presidente do Conselho de Direitos Humanos de Pernambuco, conselheira de igualdade racial, conselheira da Rede de Mulheres Religiosas e conselheira fiscal do povo de terreiro. São 14 horas e 23 minutos. Vamos fazer uma pergunta aqui à mãe Lúcia de Oiá e depois a gente prossegue com o noticiário. E sobre a casa, o terreiro, como a senhora define o terreiro? É uma casa religiosa? Tem semelhança com a escola, com a universidade? Uma casa terapêutica, onde as pessoas buscam cura? Como a senhora define o terreiro? É uma família, por exemplo? Com certeza. O terreiro é uma família
é uma casa de acolhimento, é um espaço pedagógico, é um espaço de cura e um espaço de aprendizagem. Apesar da globalização estar destruindo a primeira sociedade do mundo, que é a sociedade familiar, os terreiros ainda guardam isto com muito carinho e com muito respeito. Porque é nos terreiros onde os jovens ainda se reportam aos mais velhos, dizendo aonde vai, com quem estão e que horas voltam. E isto a gente não vê mais na sociedade familiar, nem a madre poder, nem o padre poder. Muito bem, nós estamos apresentando aqui o programa Alô Comunidade ao vivo, Tabajara M. Eu mando um alô. Ando no Conselho de Direitos Humanos lá em Pernambuco. Como é que se dá a participação do povo de terreiro e na perspectiva do direito, quais são os principais direitos violados que a senhora defende dentro do Conselho Pernambucano? E que experiências os outros estados podem adquirir lá da experiência de vocês em Pernambuco na defesa do direito, principalmente do direito à religiosidade das pessoas, já que hoje a gente tem percebido um desrespeito, vamos dizer assim, com as religiões, principalmente as nossas religiões de matriz africana. Como é a sua experiência lá no Conselho? Bem, qual é a sua função? A senhora está na presidência? Estou na presidência deste Conselho. E isso muito me enobrece, não é? Porque nós temos duas cadeiras, matriz africana, dentro deste conselho tem duas cadeiras, onde eu estou como presidente, onde tem uma suplente chamada Mãe Elza de Iemanjá, também de Pernambuco. E o nosso papel dentro do conselho não é só defender os direitos do povo afro, mas sim o direito à vida, o direito a clero, o direito à crença e o direito de ter direito de ser o que somos. Porque se nós não tivermos muito cuidado, se nós não prepararmos as nossas casas, as nossas iais, o nosso povo de santo, do jeito que está caminhando a intolerância, podemos terminar numa guerra santa. E não é isso que queremos, ao contrário. Nós somos pessoas de paz, onde se respeita a natureza, onde se respeita as matas, os rios, os mares e o outro ser humano. A gente não está querendo muita coisa, a gente está querendo o respeito que nos é devido. Quando a ignorância das pessoas forem debaladas, que elas possam entender a diferença dessa religião, então o mundo será bem melhor, com certeza. Beleza, agora são 2h28. Fábio, é o seguinte, o complexo... Eu gostaria que a senhora falasse sobre essa experiência de comunicação popular e sobre o ponto de cultura. É, mas sem querer interferir, já interferindo, primeiro eu gostaria que... Vamos falar o Rousseau. Aí depois a senhora. Como que? Veja só. A religião de matriz africana foi trazida com os nossos irmãos escravos, não é? Plantada aqui por mulheres. É uma religião totalmente matriarcal. Nós existimos como religião bem antes de Cristo. Estamos dentro da Bíblia, no Êxodo 33. Êxodo 33 fala das tribos de Xangô, da imolação de animais para oferecer a Deus por Moisés. E hoje a discriminação não permite que se vá para a rua com indumentárias de terreiro,
porque a gente pode correr o risco até de ser apedrejado. Mas isto, em vez de nos acuar, nos empurra para a frente. Porque são desafios vencidos a cada dia, com o maior número de comunidades afro-brasileiras, com o pessoal do terreiro se reunindo, com o pessoal de terreiro tendo voz. A única coisa que ainda nos falta, e por culpa nossa, é ter uma bancada política legítima em todos os espaços políticos. Descendo da presidência para o Senado, Câmara Federal, Câmara Estadual e a vereança. E isto é que ainda nos falta. Se conseguirmos isto, sairemos do passinho de elefantinho, dois para frente e um para trás, e passamos a dar os passos da zebra ou da girafa, porque são imensos, né? E da nossa rádio, ele é terrível, né, menino? Como é que eu digo que é em off? Ele diz, olha, eu sei que eu falei na senhora em off, mas... Bem, a nossa rádio está lá no Ponto de Cultura, do qual faço parte, não é? E atendendo a comunidade, não só com informação, mas com programas. Como é o nome da rádio? É Amnésia, Rádio Amnésia. Com programas informativos, com um programa para criança, com os contos de Ifá, com a minha filha Bete de Oxum. Com um programa para as Yalurixás, o qual eu faço parte deste programa. Com um programa de difusão mesmo, de serviço para toda a comunidade do Guadalupe e o entorno. Isso já vai uma briga bem grande, né, há algum tempo, para que a gente possa legitimar. Como é que eu posso fazer comunicação se o Ministério não me permite? Mãe Lúcia, por falar nisso, nós tivemos a conferência de comunicação e nela saiu uma resolução que o governo deveria apoiar preferencialmente as comunidades de terreiros e comunidades as comunidades ligadas à afrodescendência, vamos dizer assim. Que tipo de apoio a senhora acha que precisaria ser dado, além da legalização burocrática? Que tipo de apoio o governo deveria dar, inclusive no âmbito estadual e municipal, para que essas comunidades botassem TV e rádio comunitária no ar? O que é que está faltando, por exemplo, lá na sua comunidade, para que a religião de matriz africana possa ter um canal também de comunicação, já que as outras religiões, quase todas elas têm, né? Ousadamente, eu quero lhe dizer, né, que esta rádio vai para o ar e beneficia a maior parte do povo de terreiro, com informativo de tudo. Da saúde, das folhas, das rezas, da comida, da cultura em si. Nós temos também a apresentação de um cinema chamado Cinema Macaíba, onde a gente apresenta filmes ligados ao povo negro. O que é que nós precisaríamos? Nós precisaríamos que as concessões que o governo dá para determinadas televisões fossem revistas. Fossem revistas, sim. Não estou aqui falando de A ou de B. Mas ligue sua televisão às 21 horas para ver qual programa que você tem, exceto a Globo, que também não é um programa que lhe abasteça, não é? Que entra na sua casa sem pedir licença e se estabelece. Ah, mas não tem que mudar. Mas vai ver o quê? Se muitas comunidades, muitas casas, o único meio de comunicação é uma TV. Se tivesse uma TV para o povo afrodescendente, para o povo negro, para o povo que está nos guetos, nas favelas,
que trouxesse o informativo da saúde, que trouxesse pertencimento e valorização dessas pessoas. Será que nós não estaríamos em outro patamar? Mas como é que você vê o negro na televisão? Ou ele é empregado, ou é marginal. Ele não tem um papel de ascendência. Não tem um papel de ascendência. São sempre papéis minimizados. E na religião nem se fala. Quando entra, é para desmoralizar. Porque lá ela não se planta. Lá ela não cria raiz. E pedra que muito se muda não cria limo, já dizia um samba. Não é verdade? E é assim que nós nos sentimos. O governo precisa ter outra visão de comunicação. O governo precisa não só legalizar, mas dar subsídio para quem esteja na ponta poder se ver. A televisão não tem cara preta. E quando tem, é em papéis ínfimos. Ok, 2h49. Eu queria também perguntar à companheira Dulce, que está na organização do evento. Dulce, você, se você tem um cargo em Adagã, né? E o seu Ilê é o Ilê Axé Odé, Tajá, Taojá, Siná. Ofá. Siná. Você atua aqui na cidade de João Pessoa. Qual é a ideia de estar organizando esse evento, Dulce, com as mulheres, principalmente as mulheres de terreiros aqui na Paraíba? Vocês já estão na terceira edição, né? Fala um pouco da organização, do evento em si. Boa tarde a todos. A organização do evento está ao cuidado da Rede de Mulheres de Terreiros. O objetivo desse encontro é levantar proposturas no âmbito de saúde, no âmbito da cultura, no âmbito de meio ambiente, e trabalharmos para que sejam encaminhadas para o plano nacional, plano municipal e estadual de políticas públicas para as mulheres e o plano municipal e estadual de cultura. Eu sou vice-presidente do Conselho Municipal de Cultura. E a nossa proposta maior é justamente reunir essas mulheres de axé, trocarmos as nossas experiências entre o Estado e outro, trocarmos, vermos o que nós, quais os objetivos, o que nós já conseguimos e traçar outros objetivos e incluir metas que serão contempladas no plano. Para isso, todas as proposituras alavancadas durante o encontro vão ser direcionadas a Fernanda Tavares, da Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres do município, para que seja encaminhada para fazer parte do plano de política pública municipal. E será encaminhada pela minha pessoa aos organizadores do Plano Municipal de Cultura e pela Kézia Goretti, a articuladora do Plano Estadual de Cultura. Então, o nosso objetivo fundamental é essa. Esse encontro vem todo ano, encontro nordestino, encontro paraibano. Estamos entre nós, mulheres de terreiros, discutindo as nossas necessidades e a nossa visão de como está hoje a nossa comunidade. E quando se reúne nordestino, é a troca de experiência entre um estado e outro. Para isso, as mulheres saem de seus estados, vêm até nós, e ali nós sentamos, debatemos, colocamos e tentamos buscar os recursos dentro dos espaços de poder para podermos alavancar as nossas políticas demandas. Públicas, demandas. Ô Dulce, quantas participantes vocês vão ter nesses três dias dessa terceira edição? Nessa primeira edição, ontem nós tivemos uma participação de 130 pessoas. Hoje, nós estamos com um grupo de 100 pessoas. Para amanhã, como é um dia dos pais, nós estamos esperando tanta repetição, porque dia dos pais sabe como é. Mas mesmo assim, eu acredito que nós vamos ter no máximo 50 pessoas para trabalhar as nossas demandas.
Ok, Fábio. Quando são 14 horas e 5... De políticas públicas, de um modo geral, em que é que a gente pode avançar um pouco mais, mãe Lúcia, na definição dessas políticas públicas de promoção da igualdade racial? Olha, no exato momento nós estamos a passos muito lentos, mas estamos ocupando todos os espaços que por direito são nossos, mas que nós estávamos de fora, não é? Existe uma oficina no Ministério da Cultura, composto por 15 membros da matriz africana, entre Iais, Babais, Ogãs e Ekede. E isso está nos levando a definir algumas coisas com muita propriedade, e essas definições estão sendo avaliadas e nós estamos monitorando. São proposições que foram tiradas na oficina realizada no Maranhão, o ano passado, em novembro, onde minha Adagã Dulce estava, e outras companheiras. E nós conseguimos avançar, porque pela primeira vez nós estávamos dizendo para o governo o que queríamos. A coisa não estava vindo de cima para baixo, e sim da base para cima. Não está sendo fácil, mas a gente está acreditando que isto vai acontecer, até pelo Rio Mais 20, né? Que tivemos a cúpula dos povos, onde o povo afrodescendente também se fez presente, se tirou um documento, foi entregue por a mãe Beata de Iemanjá para a ONU. E estes são os avanços, não é? Estes são os pequenos avanços, mas que são significativos. Eu acredito que se todo o povo de matriz africana se engajar, nós chegaremos lá. E não vamos nadar tanto e morrer na praia. Agora, se continuarmos fechado nas quatro paredes do nosso terreiro, sem envolver o entorno, sem sair para o embate político, aí não chegaremos realmente a lugar algum. Ok. Agora são 15h03, nós estamos no minuto final do programa. Eu queria agradecer a presença de vocês nessa tarde aqui na Rádio Tabajara, dizer que o programa, apesar de só ser uma hora de programa, mas nós estamos com os microfones à disposição nos próximos sábados, viu, Dulce? Uhum. Mariá também, sempre que houver eventos dessa natureza, a gente está com a programação aberta. A nossa finalidade é justamente essa, dar voz às comunidades, e agradecer então a vinda de vocês para estar esclarecendo um pouco mais sobre a religiosidade de matriz africana aqui na Paraíba. Fábio Moser, boa tarde para todos. Agradecendo a audiência das senhoras e senhores, agradecendo a presença dos convidados Fábio Galdino aqui nos estúdios, Dulce, Maria Marques e mãe Lúcia de Oiá. Até o próximo sábado com mais uma edição do Alô Comunidade. Dulce, tem alguma palavra? Eu gostaria de agradecer e aproveito o espaço e convido, com o Valor Mãe, nós devemos sair dos nossos quatro cantos das nossas casas para trabalhar as nossas reais necessidades e fazer o governo nos ouvir. Amanhã, o evento hoje à tarde continua, e amanhã estaremos levantando as proposituras para as nossas demandas. Espero a presença de todos, pais e mães de santo. O presente, 9 horas. E o presente às 9 horas da manhã, nós faremos um presente às águas. Contamos com a presença de todos. Vamos lá, meu povo, é a nossa hora. Se nós não dermos a cara, nós nunca vamos sair da escuridão. Sem querer resumir, mas já resumindo, como diz o nosso amigo Tião Lucena, o Tião Bonitão, boa tarde para todos.